atenção foi dada a partida para este segundo páreo. Sobrou para a última posição a História de Amor. Vai tomando a ponta Nieta Rica. Pequena vantagem para Musa da Luz. Nieta Rica e Musa da Luz, as primeiras colocadas. Saboteadora vai em terceiro. A quarta posição é da Fame and Glory, passando para terceiro. Depois vai se recuperando a História de Amor. Iniciam o contorno da grande curva com Nieta Rica mandando no páreo. Dois corpos de vantagem para Musa da Luz em segunda. A terceira colocada é a Tordilho, Saboteadora. Depois vai Fame and Glory, História de Amor, recuperando-se lá por fora, Corpo Celeste. Terminam o contorno da grande curva, entram pela reta final. Estão a 500 metros do vencedor, é o segundo páreo. De Arminho Branco, Nieta Rica até aqui não foi solicitada. Vem com 4 e 5 corpos de vantagem. A Tordilho, Saboteadora, vai passando para segundo, deixando Musa da Luz em terceiro. A quarta posição é da História de Amor, últimos 300. Nieta Rica vai tirando uma avenida na frente. 7, 8, 9 corpos de vantagem para Saboteador em segundo. Lá por dentro vai melhorando a Big Nicense e aqui por fora embalando Solangeca. Último 100. Vários e vários corpos na frente, Nieta Rica, um galope de saúde. Firmou-se em segundo, Solangeca, aqui aberto, Corpo Celeste, briga com Big Nicência pelo terceiro, cruza o disco final, a quinta colocada foi Saboteadora, depois Musa da Luz, Fame and Glory, até a última História de Amor. Um passeio da Nieta Rica, ganhou por um quarteirão de vantagem, essa vai longe, embora a turma tenha sido muito fraca, é verdade. Confirmou seus excelentes trabalhos Nieta Rica e não deu susto em nenhuma parte do percurso, vencendo por larga margem. Segunda colocação finalizou atropelando bem aberta, Solangeca, meia dúzia. Tempo do páreo, minuto 13 segundos com 3 décimos. Terceiro lugar, vamos ter uma foto entre Big Nicência número 1 e a número 3.